Mano, tenta matar as bolas que o Daisen não mata, velho. Eu não consigo não esse consegue, né? Dash 3 que ele faz, velho. Eu não consigo. Acerta o Blitz certinho e cai, mano. I love the step back, I know how to use it, but it's not the one that I love. It's okay, it's in. What's up, y'all? Welcome to the stream. Green! Whoa! Jeez. Pure Shock Raider, baby! Come on! É, ele acerta muito green, parceiro. Ah, oh, não. Não, mas step back, velho. Eu não consigo, velho. Não consegue, eu né? Eu tento fazer as bolas que ele faz e não dá, mano. Tem que dominar muito a tua animação, mano. Saber exatamente o que ela vai fazer, tá ligado? Que horas tem que soltar. Domina muito essas coisas. É que pra isso, exatamente pra que lado soltar, você solta quando tá chegando no final. É, exatamente. A gente tem que preparar o time. E o timing tá varia de arremesso pra arremesso. Caralho, nem vi a build no meu, mano. É Stretch 4. Stretch 4. Vai com o nome. Ah. Tipo, um ideia da Hall da Fama, filho. Ah, não é, cara, não é possível. Que isso? O cara ainda caiu na hora de arremessar. Errei, Elise. Errei, Elise. Bela. Nossa, esse cara deve ter chegado pouco, se eu acho que foi. Quê? Esse maluco deve ter xingado pouco se fast foda aí pro dançando. Nossa, ainda bem, ia dar uma bem, bosta. Ia dar, a gente ficou no meio, ficou os dois sozinhos. Olha o Strat foda aí, que nojeira. Chegou. Ah, chegou. Ah. Aqui estão trocando já, também pra fazer esse. Quando trocar, você consegue fazer o. Tô arremesso de baseline tranquilo, mano. O capão desse Strat foi. Começa? Aí, ó. Ah, eu tô sempre pegando, tô jogando mais. Ela. Isso foi bom, Lore, hein? Quando não é, eu nunca aguento. Trocou, trocou. Ah, trocou de mão. Ah, esse é esse futebol. Volante, é super. Bola, hein, Prick? Enojado! Boa! E como veio? Ah, ele, né, ele fez aquela animação de ir pra trás, tá ligado? Tá ligado? Pra depois correr? É foda! Calma, Prick, calma. Calma. Boa! De 3. Depois eu vou dobrar nesse cara. Beleza. Ah, não dá pra chegar lá não. Caralho, eu fiquei numa suruba de 2k ali. Véio. Era pra eu ter corrido lá. Essas paradas é só pra quem joga muito tempo junto, mano. Que dá pra sacar essas porra. Calma, vou voltar. Essa aqui é a tela. Boa, Brick. Beleza, caralho, o que tá acontecendo, mano? Tá doente, tadinho. Ajuda o maluco, tá doente! Tá doente, tadinho! Ah, mano. A camisa do outro chefe é bem mais apto. Boa, carrega. A camisa do chefe é bem mais apto. Não, vou dobrar no pra 3 agora. Ainda dá tempo de arremesso. Remesso. Dá, dá. Dá, dá. Dobrei, peraí, trocou, trocou. Trocou. Nele, vai dar tempo não. Queimaram o tempo. Boa, olha o peito. Não, Prick. Ah, fiquei. Tem na screen? Errou.
Bold online. Boa, Jota. Covardia. Ataque. Não, nem covarde, tem nada pra ver, né? Vou cá, cuidado. Mano, né? Tomei. Ó, aí, ó. Ficou pra aí, bateu. Trocou não. Trocou não. Boa lá, Ender, caralho. Eu não sabia o que fazer, mano. 5 segundos. Ele acabou um buraco e entrar. Eu não sabia. Ele vai mandar no stretch, ele vai mandar no stretch. Eu não vou poder dobrar aqui. Eu não sabia onde correr, mano. Ah, mano. Não, agora a gente tem uma chance. É muito ridículo. Eu gosto de dois. Não, vem plique, vem plique. Não, vem, vem, vem. Catinho chute. Se você ficar livre também, arremessa no teu midrange. Calma, tá marcado. Obrigado. Vou tá lá. Calma. Pode chutar, pode chutar. Vou chutar. Boa! Pela que jogada, mano! Que jogada? Que jogo? Ah, tá, acho que a gente só tá com de pontos aqui na ponta score. Agora com. Gringo, caipirinha, Ronaldinho. Tem muita música do Drake também nessa playlist. Tem muita música do Drake. Drake tem muita música boa também. É, mas o Drake é brabo, isso que eu ia falar. É, pô, tem muito, tá maluco. E tem a música do rap. Jumpman não tá, por exemplo. Jumpman é braba. A playlist rap deve ter umas 25 músicas, 20 músicas. Tem muita música. É Jump que eu tô tocando aqui agora. É Jump? Play Sharp, Short, Stretch. Play Sharp. Mano, dois Play Sharp, né? Só que um é o contrário, né? Sharp Play. Meu, o que eu nem vi. Tem cara que tá pivô, não. Acho que é Short, Stretch. Tô mais pivô. Sharp Play o meu, mano. Chatíssimo. Nossa, boa lá, End Pipico. Salvou muito. Não, o rebote é nosso. O release não foi bom, não. Ah, viado. Vou tentar fazer o pivô lá dentro, o PF lá. Quando tu faz a marcação nesse stretch aí. Stretch ele? Eu não vi, não, mas foi o pior. Deve ser. Vou tentar fazer o pivô então, já que o meu é playmaker. Olha que viado! Que rápido! Tô aqui no meio umas bolas de 3. Me solta! Boa, Plick. Vem pro crime, meu filho. Mas eu vou pegar cara, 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 velho. Nossa, caralho, mano. Caralho, caralho. Mano, o cara deu um drible que me congelou, mano. O cara é muito rápido. Ele é com qual build? É play, playmaker primário. Playmaker primário. Sharp play de SG, pega uns mismatch bom. Ah, mano, tô doente. Tô errando o release. Tô errando o release também. Tudo contigo, Prick. Deram 3, mano. Ah, essa não deveria ter caído, não. E deve estar com o takeover também. Deve estar com o takeover. Ele não foi tão roubado, né? O Prick ainda dura mais. Não! Airball ainda, airball. É dois. É, consegui me mexer. Vou puxar step back, velho. Não, heavy, heavy. Caralho, que lindo. Ah, já tô posso com a G2 se passa ela. Não, mas não deu. Aí. Boa. Mas uma defesa a gente ganha esse jogo. Esses caras não, a gente não ganhou nada até agora. Tipo, não mas ataque. Não sai marcar, não. Esse cara, a infiltração desse maluco aqui que tá foda. Vou colar nele, Land. Vou ficar lá. Caralho.
Boa. Ah, caiu. Ah, mentira. Mentira. O braço dele demora muito pra levantar o braço. Bora, eu acho que eu tenho que deixar o negócio na absoluta, mas. Tudo contigo, tudo contigo. O braço na loja. E a screen ali. Vamos deixar esse puro. Boa! Ah. Esse puro enviado aí, mano. Não pode deixar as cabeças de 3, velho. Não, é, só não pode deixar 3. Descansa a marca, não. É a bola aí, cara, não dá. Não dá pra pegar esse cara na infiltração, não, velho. Impossível. Sharp marcar esse cara é impossível. A gente tem que ganhar no arremesso. Boa. Bela jogada. Meu Deus, eu tô doente. Tá doente? Não, tudo bem que não encheu tudo, mas agora era pra cair. O Vinícius deve estar metade do meu. Não, foi tipo um pinteirinho só. Que ah, boneco, por que você pulou pra lá? Sabe que eu quero fazer isso? Enganar aqui no screen. Calma. Bora, beleza. E caiu ainda. Beleza. Stretch. Deve que demorou muito pra ir também. Aí, sempre fez, sempre fez. Eu tô confundindo. Sempre fez, tá de boa. Caralho, eu não entrei no jogo, viu? Vou e volto. Boa. Porra, consegui, pô. Pra dois. Porra, dei mole. Isso, mano! Boa. Boa! Só pode ser o demônio essa porra! Ah, eu tenho que o quê? Tenho que quebrar meu controle pra tocar? Doom Light! Machine! Caralho, eu apertei muito X, acho que eu nunca apertei tanto X. Cara, esse maluco era muito ruim, tá maluco. Ah, esse chefe do playmaker tava ganhando só por causa da velocidade dele. Não, não tem como, eu fico doente marcando playmaker, não tem como não.